Eu sei que em algum momento, enquanto você estava navegando aqui no YouTube, já se deparou com algum vídeo onde prometia ganhe dinheiro apenas lendo e-mails. Mas até que ponto será que isso funciona? E aí, pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou Bianca Mariano e este é o canal Trabalho Virtual, o canal dedicado para você que deseja trabalhar na internet usando seu computador ou seu celular. Ganhar dinheiro apenas lendo e-mails. Como assim, pessoal? Mas é verdade. O usuário, ele faz o cadastro e é pago toda vez que recebe ou lê um e-mail desse site ou dessa plataforma. Mas aqui o meu trabalho nesse vídeo vai ser mostrar até que ponto isso é uma forma viável para você ganhar dinheiro online ou fazer aí a sua renda extra. Eu vou fazer aqui a análise neste vídeo do site Paid to Read Email, ou seja, pago para ler e-mails. Essa aqui é a principal proposta desse site e eu selecionei ele, apesar de já ter outros, eu resolvi selecionar o Paid to Read Email porque, primeiro, ele promete pagar no PayPal, porque ele já está no ar desde 2005, ele não é um site que foi criado recentemente, e também porque ele é um site que está sendo muito divulgado por outros canais de renda extra e também canais ou grupos lá do Facebook. Então deixa teu like no vídeo, se inscreve no canal, ativa também as notificações, porque no final desse vídeo você vai ver toda a análise e vai chegar à conclusão se realmente é viável ou não utilizar esse tipo de site. Quando você faz o seu cadastro no site, ele já oferece 3 dólares como bônus, mas o mínimo de saque é de 15 dólares. E o funcionamento dele é simples: você cria o seu cadastro, ativa a conta e configura para receber os e-mails. Para configurar essa parte de receber e-mails, basta você vir na opção Minha Conta, Seu Perfil, e nessa parte de baixo tem a opção de assinatura de e-mails. O que acontece nessa parte, pessoal? Aqui você vai configurar o valor de pagamento por cada e-mail que você vai receber. Esses valores variam entre 1 centavo de dólar a 10 centos de dólar. Eu configurei o meu para cada e-mail ser pago a 2 centos de dólar, porque quanto maior for o valor que você configurar, menor vai ser a sua recorrência de e-mails recebidos. Por exemplo, como eu coloquei aqui 2 centos, então eu estou recebendo de 1 a 2 e-mails por dia. Se eu tivesse aqui colocado 10 centos, provavelmente talvez não estaria recebendo essa recorrência de e-mail. Você também pode ver que na minha balança eu já tenho quase 4 dólares. Desse valor, 3 foi referente aqui ao bônus que a plataforma pagou, 56 centos correspondeu a 28 e-mails que eu já abri, e o restante foi que eu fiz aqui respondendo pesquisa, porque no final, gente, o site tem essa propaganda toda dos e-mails, mas se você quiser ganhar dinheiro mais rápido, vai ter que responder pesquisa. Essa que é a grande realidade que algumas pessoas não te falam. Imagina você ter que fazer aí 15 dólares apenas recebendo e-mails de 2 centavos. Claro que você ia demorar um bom tempo para chegar a esse mínimo de saque. Seria aproximadamente 750 e-mails para você conseguir fazer esse saque. Isso se a plataforma ela continuasse te mandando recorrentemente todos esses e-mails, tá? Mas, como vocês já sabem, eu não tenho nenhum problema em responder pesquisas, então eu responderia essas pesquisas até fazer o mínimo de saque. Mas o que aconteceu aqui dentro do site foi que eu respondi 2 pesquisas e que só uma foi paga. Então, isso sim é algo grave. Por isso eu entrei em contato aqui com o suporte do site e estou aguardando alguma resposta, porque todo e qualquer site de pesquisa, ele tem que te pagar todos os questionários que você concluir. Então, o site por si só, gente, ele tem uma proposta muito legal, mas não acha aqui que você vai fazer o saque rapidamente apenas lendo e-mails. O ideal aqui desse site para fazer saque lendo e-mails seria aí um mínimo de 1 dólar, tá? Na minha opinião, nem precisava, na verdade, ter esse bônus de 3 dólares, mas colocando aqui um mínimo de saque um pouco mais baixo, sem dúvida ficaria mais interessante. Então, galera, fica de olho toda vez que você vê uma super promessa aqui de um site como esse, tá?
Como eu falei para vocês, o link do site eu vou deixar na descrição do vídeo, caso você tenha interesse em realizar aqui seu cadastro e também testar. Eu não tenho provas de pagamento pessoal, até porque eu continuo aqui testando a plataforma. Vou verificar se esse problema com as pesquisas é recorrente, porque se for algo recorrente, eu não vou continuar usando aqui esse site, tá? E se você realmente já fez aí o seu cadastro nele, ou acha que não é muito viável, ou faça o seu cadastro e acha que não é muito legal, basta vir nessa opção aqui de minha conta, seleciona cancelar a conta, e é assim que a gente faz toda vez que a gente começa a trabalhar no site e realmente vê que não vale a pena. A gente cancela o nosso cadastro. Espero vocês na próxima dica.